do Paulinho. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Se o Paulo não quiser, se o Roque não quiser, se o Romeu não quiser, nós vamos ter que estar do lado de alguém. Mas da hora que nós estivermos do lado de alguém, esse alguém não pode governar sozinho. O nosso grupo vai ter que governar o Corinthians junto. É, e eu acho que é aí que nós vamos fazer a diferença. Salve o Corinthians,